Devoto! Seja bem-vindo ao canal Alvinegro, eu sou André Epson, estou aqui com mais um almoço alvinegro para você. É isso mesmo, aquela hora do almoço, cara, onde você pega o seu foninho, põe aqui, ó, e escuta o que eu tenho para te contar de notícias. E hoje, quatro notícias aprofundadas, interessantíssimas para você. Mas antes, é novo aqui no canal, então deixa eu te pedir uma gentileza, se inscreva aqui, cara, se inscreva no canal Alvinegro. Canal Alvinegro é o canal de conteúdo do Galo. A gente fala do Galo de manhã, de tarde, de noite, somente lives incríveis, vídeos incríveis. Ontem nós gravamos com o Dudu Grafite, isso mesmo, ex-bancada de Alterosa Esporte, uma live sensacional, batemos papo por quase 3 horas. Vou pedir também a gentileza do seu like, isso mesmo, deixe seu like aqui, colabora comigo, que quanto mais joinha, que é aqui, né, mais joinha a gente tiver aqui, joinha, é melhor pro canal. Então eu vou pedir a sua colaboração com isso. E sem mais delongas, vamos aos temas do vídeo, cara. Hoje nós vamos falar de Bustos no Milan, uniforme novo, sai que dia? Quem falta ainda sair do Galo? E quanto vale o elenco atleticano? Então vamos falar a primeira notícia aí do uniforme, né? O que nós estamos sendo informados é que há uma intenção do Galo, há uma intenção, vamos deixar isso muito claro, de que o uniforme seja apresentado antes do início do Campeonato Mineiro, né? A fábrica em Três Pontas, que produz o material da Lecoque, ela teve um atraso significativo devido ao coronavírus, né? Mas, todavia, porém, entretanto, tudo indica que é uma... tudo indica não, né? É uma grande possibilidade de se apresentar... Vamos lá, é uma grande possibilidade de se apresentar o uniforme antes da estreia. O que vai ser muito interessante, que muita gente que não é sócio está doido para comprar a blusa nova, né? Mas não consegue aí devido... não pode, né? Devido ao não lançamento. Então, aí estão comprando até material mais antigo, mas... Tudo indica que vai sair se o uniforme deve ser apresentado antes do início do Campeonato Mineiro. Vamos falar do Bustos rapidinho. O seguinte, surgiu, né, eu sempre venho falando aqui no canal, né, algumas coisas que elas estão, né, a gente conversa com gente que tem muito conhecimento do Atlético, Lucas Tanaka, Breno Galante, Beto Guerra, né, essa turma fera demais, o Thiago Fernandes da UOL. E a gente também tem, e aqui o canal Alvinegro, né, através de mim, tem o próprio pensamento também. Um dos pensamentos que eu sempre venho falando para vocês, quem me acompanha aqui, principalmente nos vídeos curtos, sabe que eu falo assim, ó, vai chegar um goleiro e um atacante, esses dois é líquido e certo. E para o André Repsold ia chegar um lateral direito e um meia, né? Lateral direito, para quem viu 5 minutinhos de Galo mais cedo, né? Se não viu, vai lá ver, que nós temos informação sobre a chegada desse lateral direito. E o André sempre bate na tecla que vai vir um atacante. E nessas vezes todas que eu bato na tecla que vai vir um atacante, eu sempre deixo claro o seguinte, que o preferido, né, falei isso no vídeo, é o Vargas, mas o salário e o alto valor de mercado impossibilita. E o segundo nome é o Bustos. E por que que eu estou falando da questão do Bustos no Milan? Porque tudo indica que um emissário do clube de Milão vai até, né, a Argentina fazer uma proposta, tanto ao jogador quanto ao time Argentina. Essa proposta chegando, com toda certeza ele vai jogar no Milan, né, no time europeu. Sempre falo, deixo muito claro aqui nos meus vídeos, que o Atlético tem um interesse nos jogadores, mas o Atlético não é bobo. O Atlético tem um poder que pode pagar até X, até o valor que o Rubens Menin topa emprestar, e dali em diante o Rubens Menin não vai emprestar, porque, né, tem que preencher vários valores aí do Atlético. E dentro dessa lógica que eu passo para vocês, uma das coisas que eu sempre tento martelar aqui, informar o torcedor, é justamente que o Atlético vai esperar o mercado esfriar. Essa é a minha opinião, não é informação. Creio eu que o Atlético vai esperar o mercado esfriar, dar aquela apaziguada. Aí na hora que o mercado deu aquela esfriada boa, deu aquela apaziguada interessante, aí sim o Atlético vai lá e contrata. E também o Atlético vai esperar ver quem sobra. Porque como assim quem sobra, André? Nós vamos contratar sobra? Não é isso. Mas é que o Atlético está ponderando contratar dentro de uma clareza, aí eu quero deixar isso bem claro para vocês, de uma clareza onde ele não vai gastar tanto dinheiro para poder manter o dia, não fazer tanta dívida também, né, com o Rubens Menin, querendo não... Tem que pagar o Rubens Menin o valor que ele pôs uma hora, não tem correção, não tem juros, mas tem que pagar. Então, sobre o Bustos, se essa proposta de Milão chegar, vai embora. O que dizem na Argentina é isso. Agora, a gente conversou com algumas pessoas do meio do futebol e muitas acreditam, né, que essa proposta não vai vir. Milão parece que vai jogar Liga Europa, então os investimentos também têm que ser mais controlados.
O Bustos, querendo ou não, já teve uma experiência no México, não deu tão certo, voltou para a Argentina. Então, assim, o pensamento hoje é Bustos Europa, mas existe ainda uma possibilidade. E se fechando essa possibilidade, já que o Adolfo Gatti já foi para o CSKA Moscou, fechando essa possibilidade, o Atlético vai buscar outros. Agora, vamos deixar uma outra coisa clara. Existe um jogador brasileiro, que o Breno Galante sempre fala, que é o que o Alexandre Matos está tentando a contratação, né? E já convenceu o Sampaoli sobre esse jogador, mas é uma contratação difícil, é um jogador complicado. Tem algum, eu não sei o nome, tá, gente? Vou deixar isso muito claro. Eu tenho a minha suspeita. Suspeita, eu já falei isso em live, tudo que é o Alexandre Pato, é a minha suspeita, né? Mas, todavia, porém, entretanto, não é nenhuma confirmação. Então, assim, Bustos ainda está no radar, tem chance, mas chegando proposta europeia, esquece. E também o atleta está esperando dar uma esfriada no mercado para a galera ficar mais sem dinheiro, mais apertada, mais sem condições, para o atleta ter melhor poder de barganha, né? Vamos continuar o nosso giro aqui. Quero falar para vocês quem falta sair do Galo, né? Tem alguns jogadores aí que faltam sair do Galo. Os nomes básicos que faltam sair do Galo hoje é o Lucas Hernandes, é o Ramon Martínez e é o Zé Welison, né? E o Ricardo Oliveira, né? É o Lucas Hernandes, o atleta está tentando colocar ele em alguns times do Campeonato Uruguai, Argentino, colocar lá, tem uma temporada lá para tentar uma venda e tudo mais. Alguns dizem, até mesmo o atleta negociando um tipo de rescisão, mas esses jogadores não estão querendo abrir mão, porque até porque o atleta tem longo contrato com todos eles. Lucas Hernandes, longo contrato. Ramon Martínez, longo contrato. Zé Welison, longo contrato. Ricardo Oliveira, só até o final do ano. O mais próximo desses é o Ricardo Oliveira. O Zé Welison, o atleta está tentando emprestar. Tá, os times estão querendo, mas querem que o Atlético pague por conta da pandemia. O Ramon Martínez, o Atlético também quer emprestar, não quer desfazer do jogador, né? Até porque é seleção paraguaia, tem muita oportunidade. Já o Lucas Hernandes, o Atlético quer tentar desfazer. Então, esses quatro jogadores basicamente faltam. O resto, gente da base, gente que é mais fácil de lidar ou até mesmo ficar. E por fim, queria falar para vocês aí que uma matéria muito interessante. O Henrique Villar falou sobre isso hoje, o Kaiser no Super Esportes, eu não consegui ler a matéria, estava dando pau, fala disso, mas do valor do elenco do Atlético. Pelo Transfer Market, a gente vai bater um papo aqui, olha para vocês verem que interessante. Hoje, deixa eu dar um zoomzinho aqui, né? O zoom aí não atrapalha vocês de enxergar. Olha que legal, o plantel mais caro hoje é o do Flamengo, que tem 33 jogadores, a média de idade de 25,8, conta. Com três estrangeiros e tem em euros, tá, gente? Um valor de mercado de 121 milhões e 780 mil, né? Já o Palmeiras é o segundo, tem 33 jogadores, a média de idade já é mais alta, 27,7, conta com quatro estrangeiros e tem um valor de mercado de 106 milhões e 65 milhões. Gente, é uma média, né? Quando você pega todo o elenco, o Flamengo tem uma média de 3,690 mil euros, 3 milhões 690 mil euros. O Palmeiras tem uma média de 3 milhões 223 mil euros. O Grêmio tem 36 atletas, média de idade 27,1, dois estrangeiros, 97 milhões 180 mil. Lembrando que o mais caro jogador dessa liga, né, é o Everton Cebolinha, com valor de mercado de 28 milhões. Tá? O Corinthians, gente, tá aí também. Né, seria o quarto, 33 jogadores, 26,2 a idade, 5 estrangeiros, 63 milhões. Olha o abismo de diferença que nós encontramos aí na hora que a gente está falando de Flamengo e Corinthians. Nós estamos falando de 121 milhões 780 para o Flamengo e para o Corinthians nós estamos falando de 900, 97 milhões 180. Só 24 milhões de euros de diferença. No euro 6,6, que foi a cotação final de hoje, vezes 6,06, nós estamos falando da diferença em reais de 149 milhões. Só é todas as contratações do Atlético, né? Temos o São Paulo aí depois, 36 jogadores, 25,6, 4 estrangeiros, 56 milhões, olha a diferença gritante. O Inter, 37 milhões, 51, 37 jogadores, 26 anos, 3, 7 estrangeiros, 51 milhões e 700 mil. E aí vem o Galo, 35 atletas até o momento, 26,4 a idade, né? 8 estrangeiros, né? E 51 milhões e 350 mil. Lembrando que o Atlético aí, né, gente, tem vários jogadores que estão para sair, por isso que tem tanta gente no elenco do Atlético hoje, né? Vocês sabem muito bem disso, mas a maioria aí que estão aí constando no elenco do Atlético não ficarão no Galo, né, até o final, né? Sendo que a última transferência, que é o Júnior Alonso, já está registrada. Galera, olha para você ver que interessante. A diferença no Transfer Market do Atlético para o Flamengo.
Flamengo, 121 milhões, 780 mil. E o Galo, né? 51 milhões, ponto, 350. Nós estamos dando a diferença aí, gente. Olha que bizarro. 121 milhões, né? 121 milhões, 780, menos 51,350. Nós estamos dando a diferença de 70 milhões de reais, vezes 6,06, só de 426 milhões de reais e 805 mil. A vez anterior era euro, que eu queria dizer. E se você olhar bem essa lista aqui, vou até tirar da tela e voltar para mim. Se você olhar bem essa lista, os adversários do título, né? Tirando o Corinthians, que eu acho que não será um grande adversário do título ao Atlético, mas tem um bom treinador, tem um excelente treinador, né? Está passando um aperto lá, mas o cara é bom. Nós temos Flamengo, Palmeiras, Grêmio, São Paulo, Inter. E aí atrás aí poderia ter o Atlético Paranaense, que está lá embaixo, né? E tem um valor de mercado de 31 milhões e 580 mil euros. Sensacional a gente ter esses números, né? Eu acho bem interessante esses bastidores aí de números do Galo, porque é ali que você consegue entender o porquê que certos times estão tanto. Só que esse, tem um detalhe interessante nesse vídeo, que é o seguinte: o elenco do Atlético aí, ele tem uma chance de valorização muito grande. Guga, Maílton, Rabelo, Gabriel, próprio Bueno, que veio novo por empréstimo, mas com passe fixado, Arana, Alan Franco, Léo Senna, Alanzinho, Jair, Blanco, Savarino, Bruno Silva. Então tem uma turma, Marquinhos, Otero, que já teve, né? A gente prestou até por 5 milhões de euros. Não sei nem como foi isso que aconteceu, mas aconteceu. Por fim, é muita coisa interessante nesses números, e esses números são bem legais. Hoje à tarde, às 6h40, eu vou fazer uma live de 20 minutos, 20 minutinhos, 6h40, você esteja lá, só tratando desse tema, só tratando de jogadores, qual que pode valorizar, qual que não. Acho que vai ficar bem legal. Então é isso. Seja muito bem-vindo ao canal Vinegro. Canal Vinegro é o canal Conteúdo do Galo. Agora vocês vão ficar aí, ó, com aquela situação, né? Você já fez o seu sócio, cara? Então ajuda o Galo, faça o seu sócio torcedor. É muito importante que você seja sócio do Galo. Então, seja sócio do Galo. Fala, Galo doido! Todo mundo sabe que o Atlético é o único time mineiro na Série A. E o time de primeira merece o sócio torcedor de primeira. Por isso, o Atlético tá lançando um novo Galo na Veia Série A. Agora, com muito mais vantagens para você. Galo na veia preto, R$ 30. Galo na veia prata, R$ 20. Galo na veia branco, R$ 10. Acesse o site e escolha o seu. Novo Galo na Veia Série A. Seja você também um sócio torcedor de primeira.